Olá, oi pessoal. Hoje a gente vai mostrar para vocês os brinquedinhos que eu brinco todos os dias. Vamos mostrar, pessoal, vamos? Calma. Tá bom, gente? Então vamos olhar pro vídeo. Vamos. Vai, engatinha do especial. Vai. Agora a gente vai mostrar os brinquedinhos dele. Eu vou mostrando pra vocês como é que ele brinca, se ele gosta, onde que eu comprei, onde é que eu ganhei, né? Tá bom, Zaquinho? Vamos apresentar pras pessoas? Você quer sair? Espera, vamos mostrar os brinquedinhos. Calma. Vai, calma. Senta aqui, nem menino. Isso. Vou mostrar. Primeiro brinquedinho que ele mais gosta é o controle remoto. Ele gosta de ficar pegando aqui, né? O controle remoto, né? O que você tá fazendo? Você quer comer isso aí? Tá bom. Então vamos comer. Vamos mostrar os brinquedinhos. Vamos. Gente, eu tenho uma sobrinha e ela me deu muitos brinquedos, né? Que ela tinha e ela já é grandinha. Então eu vou estar mostrando alguns também, né? Então tenho vários brinquedos que eu ganhei. Esse aqui é um dinossauro que eu comprei na loja, o Flying Tiger, que tem num shopping aqui que tem aqui no Japão, que eu acho que é um shopping da Dinamarca. Zequinho, tá, segura. E ele gosta de brincar, né? E como ele tá com os dentinhos crescendo, ele gosta de ficar mordendo, né? As coisas assim de borracha, de pão, tudo ele morde. E esse aqui é um livrinho que a minha sobrinha, minha cunhada me deu, né? Que é um livrinho assim de pano, para as crianças assim saber, né, o formato das coisas, né? Que é redondo, que é triângulo, que é quadrado, etc, etc, né? Mas por enquanto ele só morde. Gente, para vocês terem uma ideia, no começo a gente resolveu que a gente só ia comprar brinquedo que ia caber dentro dessa caixa. Aí quando começou a gente acaba comprando brinquedo, né? E não tava mais caber, teve que comprar essa caixa aqui. Agora eu não vou mais comprar mais nada, prometo. Próximo brinquedo. Brinquedo de pilha, eu só tenho acho que 3. Esse aqui, ó. Aí. Que é imitando um carrinho assim, né? Que tem o controle, tem as buzinas. E dá pra colocar lá no carrinho de neném, né? Quando ele for passear pra fingir que tá dirigindo, né? Então, ó. Você gosta? Agora o próximo brinquedo de pilha é esse pandeiro, violão, piano, espelho. Que ele canta aqui e fica um barulhinho assim, ó. E depois aqui tem um violão. E tem um espelho aqui, né? Pra ver se tá bonito, né? Mas engraçado, quando eu dou pra ele, ele brinca desse lado, não desse lado. Pronto, próximo brinquedo de pilha foi a minha sobrinha que deu. Que tem um personagem aqui no Japão, que é daquele canal NHK, que é o Wan Wan e o Uta, né? E aqui faz o... Ó, ele também gosta muito desse brinquedo aqui. Acho que ele vai ser músico, ó. Segura esse aqui. Próximo brinquedo é a marreta biônica do Chapolin Colorado que eu comprei no Daiso. Gente, na verdade eu comprei pra tirar foto, né? Mas depois ele começou a brincar, né? Faz um barulhinho assim e ele gosta de morder, né? Tá bom, então é esse aqui, ó. Próximo brinquedo. Gente, além de brinquedo, ele gosta de lixo. Ele gosta de coisa que não é brinquedo. Você pode dar um brinquedo que ele vai lá e pega uma coisa que não é brinquedo. Isso aqui é negócio de massagear a perna assim, né? E ele gosta de ficar brincando com essas coisinhas aqui, gente. Mas, gente, quando você for dar um brinquedo pra criança, toma cuidado pra ver se não vai sair pecinha dentro da boca dela, se aquele negócio não vai cortar, né? Então, eu tomo muito cuidado, né? Não é tudo que eu fico dando também. Também aqui eu tenho o ursinho do Ikea, né? Que eu comprei 2. E eu tinha comprado e às vezes ele dá uma lambidinha e eu tenho que colocar pra secar assim, ó. Outro negócio que eu faço ginástica, assim, tipo agachamento, que a gente coloca dentro de uma das duas coxas. E ele, gente, eu acho que é um dos brinquedos que ele mais gosta. Ele tá cantando. Próximo brinquedo. Ai, meu Deus, que vergonha. Só tem lixo aqui dentro. Meu marido, ele comprou uma comida lá no mercado, japonesa, que veio nesse pote com uma tampa, né? Ele falou que era pra dar pra ele comer quando ele crescesse. Próximo brinquedo. Esse aqui foi o que a minha cunhada me deu também, né? Que é um papagaio que quando você puxa aqui, ó, ele tem um vibradorzinho aqui, né? Que a criança gosta. Gera. Tá cantando, né? Canta, que bonito. Ai, você é calouro, que lindo. Tão bonito que ele é. E aí, geralmente as pessoas colocam no carro. Ah, esse aqui foi o primeiro brinquedo que eu comprei pra ele quando ele tinha zero meses, né?
Que é assim, é um negócio de borracha que as crianças gostam de morder e faz barulhinho, né? E até hoje ele brinca, gente. Então, esse aqui também foi minha cunhada que me deu, que chama o Namera de Tarô. Que tem. Que lindo! E aqui tem um monte de borrachinhas, né? Que é pras crianças, assim, quando elas estão com os dentes crescendo, vocês já sabem da história do dente, né? Gente, esse aqui eu achei tão bonitinho, que é um de madeirinha assim, eu comprei lá no Coelhinho, viu? Foi bem baratinho. E ele gosta de ficar fazendo assim, ó. E eu acho que tá ajudando ele a fazer exercício de coordenação motora. Pronto. Agora a próxima. Ah, esse aqui também eu ganhei da minha cunhada. Gente, vocês devem estar pensando, a cunhada dela tá bancando todos os brinquedos do menino, porque eu só ganhei o brinquedo dela. E ela me deu esse aqui. Gente, eu pensava assim que era uma coisa pra ela. Quando eu fui na loja ouvir o preço, eu falei, menina do céu, vou te devolver porque isso aqui é muito caro. Tem umas bolinhas aqui e dá pra colocar assim de xuxinha, né? Pra as crianças brincar de macarena. Também tem esse aqui, que é outro chocalhinho. Mas esse aqui ele também gosta. Ah, tem um outro que ele gosta de coisa que faz barulho, né? E esse aqui é um papel, um pano que deve ter algum plástico aqui dentro, ó. Tá vendo? Faz barulhinho, que ele também gosta. Ah, gente, eu comprei também duas saquetes lá no Daiso, que vinha uma bolinha, só que a bolinha era de esponja, ele ia comer tudo que ele morde, então é sem bolinha. Então, às vezes, ele fica brincando assim de... acho que... não sei o que que ele fica brincando. Próximo brinquedo. Esse aqui, gente, eu recomendo muito pra vocês. É um controle remoto, que parece de verdade, porque ele é preto assim, né? Só que os botões aqui é colorido, então ele já percebeu que eu tô enganando ele, né? E faz uns barulhos aqui, e às vezes eu engano ele. Eu faço assim, ó, vou deixar mudar de canal aqui pra ele vir pegar e não pegar de verdade, né? Mas não tá mais funcionando não. Próximo brinquedo. Gente, esse aqui ele ama. Esse aqui veio em outro brinquedo, que era um negócio das crianças deitar pra ficar brincando assim, e vinha lá o brinquedo, né? E tá lá na casa da minha mãe, né? Só que aí ele trouxe essa zebrinha aqui, ele fica assim, ó, e fica falando umas coisas assim que eu não entendo, mas é um brinquedo que ele gosta muito. Nessa aqui. Próximo brinquedo. Gente, esse aqui é brinquedo de gato, que eu achei no Daiso, né? Pra você colar aqui na mesa e o gato fica assim brincando. Então ele gosta muito assim, ó, que fica fazendo esse barulho. Só que eu tenho que tomar cuidado, gente. Coisas que é do Daiso, assim, não tem garantia, não tem assim, cego. Não é seguro pra dar pra criança. Então você tem a responsabilidade, você mesma que tá dando brinquedo pra criança, né? Você dá uma puxada, dá uma mordida pra ver se ela não sai fácil pra ele não engolir, né? Deus que me livre, eu tenho um pavor de criança engolir coisa. Eu acho que eu vou ficar desesperada. Esse aqui também eu comprei quando ele tinha um mês de idade, né? Que tem várias borrachinhas aqui, né? Pra eles morder e ir treinando o dentinho. Ele também brinca aí. Então, segura esse aqui, ó. Você quer esse aqui? Então, ó. Ah, e também esse é do time dos mordinhas, das mordidas, né? Que ele também, a bananinha aqui, que é de borracha, que ele, quando ele era neném, ele só ficava com essa bananinha, que tá cheia de marquinha de dentinho, né, seu bonitão, que tem um dentinho tão bonito, tão lindo. Pronto, esse aqui também eu ganhei da minha sobrinha, né, que é de colocar assim no pulso, né, quando o pulso não é muito pequenininho, e também tem um chocalhinho que eles vão ficar brincando. E também, gente, isso aqui eu comprei ontem, que ele não parava quieto lá no carrinho. Tem mais um, mas eu não sei onde é que foi parar, que é de brincar na terra, mas ele ainda não brinca na terra, é claro, né, só pra ele brincar. E também, quando eu vejo na hora de comprar, pra ver se o brinquedo não fica muito pequeno assim, né? Então ele fica, e a vida vai passando. E esse aqui, eu ganhei de um amigo nosso, que ele deu assim de... nem sei onde é que foi parar outra peça assim, né? Que eles vai... pazuro, como é que fala pazuro? Quebra-cabeça, tipo assim, né? Pra colocar aqui, mas vai... acho que ele vai saber esse negócio aqui, ele só fica comendo isso aqui. Tudo ele come, tudo ele lambe, sabe? Por enquanto é isso aí que ele faz. Agora, gente, eu vou mostrar os lixos pra você que eu tenho aqui. Que na verdade... ah, pera aí que ainda tem mais coisa. Tem esse bicho aqui, que ele é uma... se você é brasileiro, você vai estranhar. Mas ele é uma óvula de peixe. Que a gente comprou lá no centro de óvulas de peixe. Que estranho eu falar isso aqui. Mas tem aqui um negócio, né, que chama Mentai Pak. Depois eu vou deixar uma foto, talvez, aí. Gente, também eu ganhei um livro, que na verdade era kit com esse aqui, né? E às vezes eu leio o livro assim, né? Conta as historinhas. E ele gosta, assim, eu acho que ele não entende a história, mas ele vê assim o que tem. Tá vendo que tem um buraco aqui, ó? E ele gosta, né? Agora, gente, só tem isso aqui, ó. Negócio de pegar panela, que ele também fica mordendo, fica de borracha. Fiozinho, também negócio de fechar a sacola, ó. Ele pega tudo da cozinha, gente. Também, ó, um copinho que eu comprei também lá pra ele treinar de copinho, pra ele ficar brincando, já vai treinando, né? Ah, gente, tem uma coisa bem legal aqui também, que a minha sobrinha me... de novo, a minha cunhada me dando as coisas. Que aqui, ó, tem um livro de música aqui do Japão, que são musiquinhas assim, é, que você aperta. Tem um bloco que a minha sobrinha também me deu, que é assim, ó. Gente, eu amo esses brinquedinhos de madeira, eu acho tão chique.
dá vontade de ficar brincando, até os adultos ficam brincando. Não vejo a hora da hora dele crescer pra gente comprar os Lego, né? Porque eu sou uma menina que gosta muito de Lego. Quando eu era pequena, minha mãe também comprava muito Lego pra mim. E eu ficava brincando. Agora, deixa eu colocar tudo aqui dentro de novo. Normalmente eu coloco tudo dentro dessa caixa aqui e deixo aqui na sala pra ele brincar, né? Também tem essa abelhinha aqui, ó, que eu coloco como se fosse uma mochilinha nele. Agora que ele tá aprendendo a engatinhar, ele quer ficar levantando, né? É perigoso ele bater com a cabeça lá pra trás, né? Que já aconteceu várias vezes, né? Né, Jaquinho? Aí eu coloco essa mochilinha aqui que vai proteger a cabeça dele. Mas é um brinquedo, porque também ele fica lambendo esse negócio. E também a minha sogra me deu um brinquedão, gente, vou mostrar pra vocês. Que é um negócio que faz vários barulhos assim. E aqui ele vira uma motoquinha. De outro jeito, e também é um negócio dele andar assim, ó, de ficar andando, né, Jaquinho? Vamos mostrar pro pessoal? Vamos, pera. Gente, calma aí. Vamos mostrar pro pessoal como é que você faz. Que ele vem aqui, ó. Vamos mostrar pro pessoal? Vamos, vem aqui com a mamãe, vem. Vamos mostrar pro pessoal, vamos, que você já sabe. Pronto, segura aqui. Ai, meu filho, ai. Não, pra você ficar em pezinho, isso. Aí vai ajudando ele a aprender a andar, né? Na verdade tem que soltar a roda, né? Mas só que se rodar ela vai lá longe e ele vai cair. E é meio perigoso ainda, né, Jaquinho? Que bonito! Que bonito que você é. Você quer brincar? Vai lá pegar os brinquedos aí, ó. Tá bom, então fica aí. O que você quer brincar agora? Bom, gente, então como ele lambe muitas coisas, eu procuro, assim, sempre estar limpando, assim, nem que seja uma vez em dois dias, ou passar um spray, assim, tira as bactérias, assim, tira os vírus das coisas, né? Porque a gente nunca sabe, né, que tipo de bactéria que está nas coisas. Tudo ele coloca na boca, né? Então a gente tem que estar tomando cuidado. Espera. Você não quer estar com vergonha? Ele é um pouco... ele tem vergonha. Mas tem vezes que eu posso dar todos os brinquedos que tem que ele não quer. Ele quer brincar com o fio, ele quer colocar o dedo na tomada. O que que tá fazendo agora? Fazendo. E agora, gente, ele aprendeu a subir na mesa. Menina do céu, ele subiu na mesa todo dia e não sabe descer. Ainda bem que não sabe descer, né? Só que agora ele tá aprendendo a, tipo, se jogar. Muito obrigada, viu? Não é pra ficar nervosinho. O que você vai? Você vai chorar? Ele é louco. Você fica se jogando dos lugares, né? Você fica se jogando. O que você vai pegar agora? Tão bonito. Vamos falar tchau pras pessoas aqui, que a gente... Gente, o menino nasceu, eu venho mostrar quando ele tá quase fazendo um ano, né? Pra você ver como é que é a vida de mãe. Depois a gente vai fazer outro vídeo, né? Mostrando as suas coisinhas, né? Que tal? Tá bom? Então vamos falar tchau pro pessoal? Fala tchau! Gente, muito obrigado. Se você gostou, dê seu like, dá um comentário aí das coisas, né? Né, Jaquinho? Que agora ele vai começar a entrar na escolinha. Talvez eu tenha tempo pra fazer... vamos tentar, né? Então fala tchau pro pessoal, fala tchau. Ele tá com vergonha. Ele aprendeu a falar bye bye. Bye bye. Você tira bye bye. Você tira bye bye. Bye bye. Tchau.